Oi, gente, tudo bem, gente, com vocês? Como passaram de ano, gente? Eu passei bem, graças a Deus, tá? Gente, eu estou aqui para gravar mais um vídeo, né? Meu primeiro vídeo neste novo ano, né? Que Deus abençoe, que este ano seja melhor do que o ano passado, né? Graças a Deus, estou bem, graças a Deus, estou feliz, né? Com Jesus no barco, tudo vai bem, né, gente? Então, eu estou aqui para gravar mais um videozinho, gente, tá? Então, gente, vou ficando por aqui, tá? Vou para gravar o nosso vídeo, tá? E quando tiver tudo pronto, aí eu vou mostrando a vocês passo a passo, tá, gente? Eu vou fazer hoje uma torta que é salgada. Agora é de legumes, tá, gente? Ah, mas já passou o final de ano, não tem problema, né? A vida continua, né, gente? A gente estamos aqui, né? Aí a gente comeu final de ano, tudinho, mas também às vezes dá saudade, né? A gente não fez alguma coisa e fica com vontade de comer. Então a vida continua, né, gente? Então vamos continuar nessa batalha, crendo que vamos vencer, né? A vitória é daquele que insiste, não desiste, né? Aquele que desiste é um fracassado, desistiu, né? Não conseguiu no ano que passou, mas com fé que vai conseguir neste ano. A vitória é daquele que vai até o fim, tá? Não desista dos seus sonhos, tá? Vá persistindo, vá insistindo, né? Que Deus é fiel para cumprir com o desejo do seu coração. Se você não venceu o ano passado, mas vai vencer esse ano em nome de Jesus, tá, gente? Então, esta palavra que eu deixo para vocês, tá? Não desista dos seus sonhos. Continue nesta batalha, tá? Que o Senhor dos Exércitos está conosco. Ele é o nosso refúgio e nossa fortaleza, né? O Deus que foi conosco o ano passado já é o mesmo Deus, né? Que é conosco também agora, tá bem? Então não desista. A vitória é daquele que vai até o fim, tá? Se você for até o fim, você vai vencer. Amém? Vou aqui começar, gente, tá? Gente, quero dizer, dá mais uma palavrinha. Que Deus ainda realiza sonhos, tá? Então não desista. Gente, aqui eu tenho esta panela. Eu vou começar logo pelo recheio, tá, gente? Então, gente, eu tenho aqui três sardinhas, vocês estão vendo? Ela tá toda cortada assim, machucadinha, né? Eu não triturei, eu só fiz cortar ela, né? Mas eu esqueci, eu vou começar primeiro, gente, colocando aqui um fiozinho de azeite nessa panela, né? É que quando a gente abre as câmeras, gente fica. A gente fica um pouco nervoso, né? Aqui, quando a gente chega aqui, tudo muda, né? Então, gente, eu vou colocar aqui uns fiozinhos de azeite. Vocês estão vendo aqui, ó. Tá? Pronto. Nessa panela. E vou colocar aqui, gente, uma colher de alho, vocês estão vendo aqui, esse alho aqui está triturado, tá? Eu gosto de alho assim, triturado. Aqui, gente, eu tenho um chassezinho daquele tempero já pronto, tá? Gente, eu vou levar aqui o fogo para dar uma douradinha aqui nesse alho, tá? E já volto, gente. Gente, aqui eu tenho, olha, meio tomate, tá? Meia cebola, meio pimentão verde, meio pimentão amarelo e meio pimentão vermelho, tá? Vou levar pra colocar aqui, gente. Eu já dei uma trituradazinha no azeite. Aqui está o azeite e o alho. Aqui eu vou colocar isso aqui, tá, gente? As verdurinhas pra dar um gostinho, tá? Olha, gente, tá vendo? E já volto, gente. Está aqui, olha. Já refoguei, tá? Essas verdurinhas aqui. Gente, aqui eu tenho três sardinhas, tá? Eu vou colocar essa sardinha aqui dentro, pra ela dar só uma refogadinha, tá? Olha, gente, essa torta é uma delícia, tá? Ela é uma delícia.
Olha, vou dar só uma mexidinha aqui pra ela incorporar aqui, ó. Tá vendo? Levar o fogo só um pouquinho, tá bom? Olha, gente, que delícia. Fica uma delícia. Gente, aqui eu tenho uma xícara de extrato de tomate, tá? Vou colocar lá também. Já que eu tenho uma xícara de azeitona, tá? Eu vou colocar duas colheres lá, tá? Já volto. Pronto, gente, já misturei tudo, tá vendo? Aqui, gente, eu tenho 1/2 quilo de batata cozida, cortadinha, uma cenoura e meia e um chuchu, tá? Aí vou colocar aqui também, olha. Que era de legumes. Esse é o recheio da nossa torta, tá, gente? Aqui eu vou misturar com essa. Gente, aqui eu tenho 4 ovos cozidos. Aí eu vou colocar aqui um pouco, tá? E deixar o restante para decorar. Gente, você aqui coloca o que você quiser, tá? Fica a seu gosto, ao seu critério. Se você tiver vontade de queijo, milho, ervilha. As crianças aqui não gostam muito de ervilha. Nem milho. Tá? Mas eu gosto. Tá vendo, gente? Como fica? Olha que recheio maravilhoso, tá? Aqui eu vou botar mais alguma coisa e vou mostrar pra vocês. Gente, aqui eu tenho uma xícara de presunto, tá? Vou colocar também. Também é uma delícia. Se você tiver linguiça, calabresa... Olha, gente, o recheio fica a seu critério, tá? É o que você quiser, tá? Esse... Dá um pouco de... Gente, voltei. Gente, aqui eu tenho 3 colheres de maionese. Vou colocar aqui, tá? Gente, você pode dizer assim, mas eu não tenho azeite. Não tem problema, tá? Você coloca óleo. Aqui eu tenho um requeijão, tá? Um potinho de requeijão. Então eu vou colocar ele todinho. Mas eu não tenho requeijão, então coloca só a maionese, não tem problema. Também não tem problema, faz assim. Que dá certo também, tá? Olha, gente, esse é o meu primeiro vídeo do ano, né? Que Deus me abençoe e abençoe a nós todos, não é isso? O negócio é a gente não desistir, gente. É a gente insistir, né? Deus conta com aqueles que não desistem. Um bom soldado, ele não desiste no meio de uma guerra, né? No meio de uma batalha. Ele vai até o fim. Ser valente, né? Com Jesus Cristo. Então, olha aqui, gente. Tá vendo? Olha, gente. Maravilha. Tá vendo? Ai, gente. Se isso aqui, olha. Fica de lamber os beijos, tá? Fica muito bom. Muito gostoso mesmo. Isso aqui é só o recheio, tá, gente? Olha, o recheio já está pronto. Né? Já refoguei tudo. Então, aqui está. Fica o recheio suculento. Tá? E fica uma delícia, gente, tá vendo? Olha só, gente, que maravilha, tá? Gente, agora eu vou preparar a massa. Aqui eu tenho 3 ovos inteiros. Vou colocar aqui no liquidificador, 3 ovos inteiros. Aqui eu tenho, gente, 1/2 xícara de 4 colheres de azeite e 4 colheres de óleo, tá? Junto os dois, azeite e o óleo. Mas se eu não tiver azeite, então eu coloco só o óleo, não tem problema. Fica gostoso do mesmo jeito. Tá? 1 colherinha de manteiga. Manteiga ou margarina, tá, gente?
fica melhor para tirar. Joia um pouquinho, mas não tem problema, faz parte. Então, gente, aqui eu tenho uma pitada de sal. Aqui eu tenho um suco de um limão, tá? Que dá um gosto bem delicioso, né? E não fica também com aquele cheirinho tão grande assim de sardinha. Gente, aqui eu tenho 250 ml do caldo da verdura, tá? Não jogue fora, porque é vitaminado, né, gente? Aqui está a vitamina todinha da verdura. Vou colocar aqui. Pronto, aqui está a nossa massa pronta. Vou levar o liquidificador ali. Estampar ele, olha, gente. Gente, ele ainda leva mais um pouco de massa, tá? Vou colocar mais uma xícara. No caso, foram 3-4 xícaras, tá? Vou bater mais. Essa xícara aqui tem 100 ml, tá, gente? Então, as minhas xícaras são de 100 ml. Já volto, gente. Pronto, gente. Aqui deu o ponto, tá, gente? Isso aqui é a nossa massa, da nossa torta, tá? Olha, gente, é a mesma massa da panqueca, tá? Aqui. No caso aqui, eu coloquei 4 xícaras de trigo, tá? De 100 ml cada uma. No caso, dá o quê? 400 gramas de massa. 400 ml, né? Gramas, sei lá. Quase meio quilo. Então, gente, aqui eu tenho esta forma já untada. E vou aqui, né? Colocar um pouco dessa massa. Aqui assim. Fazer isso para ficar toda igualzinha, né? Para não ficar um lado alto, outro lado baixo, fica feio. Tá vendo, gente? Olha, não tem o que fazer, tá? Aqui, gente, eu vou pegar nosso recheio, tá? Olha que delícia, tá vendo? E vou colocar aqui. Ela só tem uma camada mesmo, tá? Não é uma, duas, três, não, tá? É assim mesmo. Pronto, aqui. Não precisa você botar uma camada de massa, botar uma camada... Não, a primeira e a segunda, pronto. Muito fácil de fazer, gente. E também muito deliciosa. Olha, aqui você vai espalhando ela bem direitinho. Tá? Sim. Tá aqui, gente, pra vocês verem. Bem melhor, né? Gente, olha, gente, isso é uma delícia, tá? Uma delícia mesmo. Aqui a gente não come muito sal. Aqui, gente, eu tenho a outra camada de massa. Tá vendo? Aí vou cobrir. Tá? Se você quiser deixar ela mais grossa, você pode, tá? Se você não quiser deixar, você deixa ela assim mesmo. Olha. Não faça aquela massa grossa, que fica... Não, ela fica cheia de massa. Fica só com gosto de massa. Se você quiser fazer... Um recipiente. Já volto, gente. Lembrando a vocês
Que o forno já está esquentando. Olha, gente, você pega uma gema, tá? Aqui a gema. Aí você vai passando. Assim. Por cima, tá? Pra dar uma cozinha assim, bem bonitinha. Vai ficar aquilo muito branco. Né? Você vai passando por aqui. Não precisa passar tanto, tá? Sim. Só pra ela dar uma dourada. Mas não vai ficar com cheiro, não. Não vai ficar com cheiro. Primeiro, ela tem limão. Limão aqui no ovo, não, tá? Limão na massa. Pronto, gente. Agora aqui eu venho, gente. Aqui, sai daqui. Daqui, Li. Li. Gente, aqui, olha. Tô colocando aqui umas fatias de mussarela. Também, se você não tiver, não tem problema, tá? Isso aqui fica a seu gosto. Pra ficar mais gostosa. Sai, Lili. Gente, olha, eu coloquei aqui umas fatias de queijo mussarela aqui em cima. Coloquei também queijo ralado, tá? Aqui eu vou colocar umas azeitonas, tá, gente? Olha, pra decorar. Bota muita azeitona, que a gente gosta muito de azeitona. Olha, gente. Aqui, gente, vou colocar também umas rodelas de ovo, tá? Só pra decorar a nossa torta. Ela é uma maravilha, tá, gente? No próximo ano que você quiser fazer a sua ceia de Natal, no ano que... No ano que vem, não, né? Nesse ano. No final do ano. Olha. Uma delícia. Uma maravilha. Gente, isso aqui é um almoço, tá? É um almoço. É uma janta. É uma delícia. Delícia. Imagina só uma delícia. Esse aqui. É um prato maravilhoso. Tá aqui, gente. Olha. Vou tomar um pouco de coisa, tá? E vou, gente. Vou colocar aqui mais uns fios de azeite, tá? Pra ficar mais deliciosa ainda. Vendo, gente? Maravilha. Gente, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Quando ela estiver pronta, quando estiver pronta, gente, meu Deus, me dê a condição, gente, aí eu vou comprar um equipamento bem bacana mesmo pra eu poder gravar assim, entendeu? Eu quero gravar assim, que dê pra ver eu fazendo e também me veja, né? Às vezes as pessoas perguntam, mas irmã, por que você grava assim, não aparece, você não aparece? É porque não tem condição agora, né? Mas Deus proverá. Olha, gente, tá vendo? Que maravilha, que linda. Vai pro forno. Quando estiver pronto, eu volto pra mostrar vocês, tá? Olha, gente. Já volto. Gente, voltei. Olha que maravilha, gente. Olha que torta maravilhosa. Tá? Tá muito quente. Olha, gente. Olha que maravilha. Vocês gostaram? Gente, se vocês gostaram, dê um likezinho aí, tá? Deixa o joinha que gostei, tá? Para que ajude
o nosso canal crescer, tá, gente? E você receba as notificações dos outros vídeos, tá? Obrigada, gente. Muito obrigada, tá? Este é o meu primeiro vídeo deste ano, tá, gente? Espero que seja muito mais, tá? Em nome de Jesus. Então, gente, eu vou aqui tirar as fotos e vou mostrar para vocês como ficou a nossa torta, tá, gente? Ficou uma maravilha, gente. Tá? Muito linda. Bem crocante. Bem assadinha, tá? Não está crua. Olha, gente, que maravilha. Vocês estão convidados, tá, gente? Para esta beldade, tá? Para esta maravilha, tá, gente? Esta delícia. Gente, beijo a todos. Tchau, gente. Fica com Deus. Volto já, gente. Gente, eu vou tirar aqui um pedaço, tá? Para mostrar para vocês como ficou a nossa torta, tá? Olha, gente, que maravilha. Bem soltinha, tá? Agora está muito quente, gente, viu? Muito quente mesmo. Olha, gente, para vocês verem, olha. Olha, gente, que maravilha. Olha como ficou, gente. Tá vendo? Olha, bem suculenta. Vocês estão vendo, gente? Gente, vou mostrar vocês aqui, tá? Gente, olha como ficou. Deixa eu levantar aqui, que tá muito pesada. Olha, gente, tá bem suculenta por dentro, tá vendo? Uma delícia, gente. Faça em suas casas que vocês vão amar. Olha, gente, olha que maravilha, tá vendo? Olha, delícia, gente. Agora tá muito quente, muito, muito quente, porque saiu agora, gente, do fogo, tá? Tá vendo? A massa bem crocante, bem fininha, tá? Uma torta salgada, tá? Com sardinha. Se você quiser, você pode fazer com carne moída, com peito de frango, com calabresa, com o que você quiser, tá? O recheio fica ao seu critério. Mas essa aqui é de sardinha, tá? Torta salgada de sardinha. Uma delícia, tá, gente? Olha, gente, vou soprar aqui. E vou comer aqui pra mostrar a vocês. Tá vendo, gente? Vejam que maravilha. Que delícia. Gente. Delícia, gente. Muito bom. Muito bom mesmo, gente. Olha. Olha, gente. Tá vendo? Gente, isso aqui é um jantar, tá? Um almoço, tá? Pra qualquer ocasião. Então, gente, faça em suas casas, que vocês vão amar, tá? Não se esqueça, gente, de deixar aí um joinha, tá? Um likezinho para o crescimento do nosso canal, tá, gente? E para você receber as notificações dos outros vídeos, tá? Obrigada, gente. Muito obrigada, tá? Por assistir os meus vídeos. Deus abençoe a todos, né? Esse é o meu primeiro vídeo do ano de 2021, né? Espero que venha muito mais e mais, né, gente? E que tudo dê certo neste ano, para a honra e glória do nome de Jesus, né? O negócio é a gente não desistir, mas persistir e confiar em Deus, né? Com fé, chegamos lá. Sem fé, é impossível agradar a Deus. Amém, gente? Obrigada, gente. Tchau, gente. Beijo.